Você quer economizar de verdade em seus jogos e não perder nenhuma promoção? Então baixe o app do Promobit, crie sua lista de desejos e receba alertas gratuitos assim que aparecer aquela oferta que você estava esperando. Fácil, né? Então baixe o app do Promobit a partir do link aí na descrição. Tá afim de uma troca? É, um troca-troca. Então vem pra Troca Game, a loja com maior variedade de jogos, consoles e acessórios, e eles ainda compram os seus jogos e consoles usados. Acesse o site e siga a Troca Game lá no Instagram, tem links aí na descrição. E aí galera do canal, gostou do game? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Seguinte, manos, é isso mesmo, a Sony acabou de anunciar assim, do nada, só saiu o trailer e é nóis, e umas informações eu quero ver com vocês, que o God of War, ia falar o novo God of War, não dá pra falar mais assim, God of War de 2018, né, exclusivo de PlayStation 4, agora está chegando ao PC também, mano. A gente sabe que a Sony já portou alguns jogos, né, que eram exclusivos de Play 4 pro PC, como Horizon Zero Dawn, como Days Gone. Anunciou recentemente que o Uncharted 4 e o Lost Legacy vão estar chegando remasterizados pro Play 5 e pro PC também. E agora veio o anúncio oficial de que o God of War de 2018 vai pro PC, com um trailer que eu quero assistir aqui pra vocês e mostrar o que, que vai vir de novidade também nessa nova versão do jogo, tá certo? Ou seja, não dá mais pra gente jogar, chamar ele agora de God of War PS4. Acho que a gente tem que começar a chamar só de God of War 2018, porque ele não é só mais de Play 4, né? Tem pra PC também. Isso eu acho uma notícia muito legal, porque mais pessoas vão poder jogar essa obra-prima. E eu, antigamente, eu até tinha essa visão de que, pô, né, o jogo indo pro PC, você perde a exclusividade. Mas hoje o PC e os consoles estão tão separadinhos, tá ligado? Os consoles estão disputando entre si, o PC é uma coisa própria, que quando um jogo chega de uma plataforma pro PC, não parece exatamente que ele perdeu a exclusividade daquela plataforma apenas, né? O God of War ainda tá disponível só no PlayStation, não tem pro Xbox e Nintendo Switch. Assim como a Microsoft faz com seus jogos do Xbox, que chega tudo pra Xbox e PC também, no caso só pra quem tem o Windows 10, né? Mas vamos lá então, God of War chegando no PC, bora ver o trailer então pra ver como tá essa versão do jogo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, é claro que quando sair vou trazer conteúdo pra vocês também do jogo no PC. 3, 2, 1, vai. Então, esse é o trailer, só tá em inglês, não saiu o trailer no canal da PlayStation Brasil, pelo menos eu procurei até agora não saiu. Olha lá, capturado em 4K 60 frames. Olha, tá aquele 4K mesmo, né? Nada de checkerboard, mano. O bagulho vai estar tinindo de bonito, cara. Olha, mano, tá bonito demais, irmão. A versão do Play 5 já tá absurda, cara. Imagina de PC. Tá aquele 4K quase 8. Insano. Muito foda, né, mano? Não place for a boy. Você, como o gráfico desse jogo é absurdo até hoje, né? Muito bom, mano. Uma experiência emocionante do começo ao fim. Olha aí. Cara, tá muito nítido, mano. Nada menos que uma obra de arte. Nossa, esse take do Atreus, que da hora. Misturaram uma cena de gameplay ali, ficou massa. O direito autoral. Tomara que não dê. O combate é dinâmico e gratificante. Sou obrigado a concordar. Tá muito bonito, mano. Porque o 4K do PlayStation, né, seja do 4 ou do 5, ele é pro checkerboard, né? O 5 ele atualizou o frame rate só, e não exatamente a resolução. Porque ele tá 4K bonito, mas aí tá um 4K nativaço. Olha isso, olha esse Armungander, cara. Um showcase técnico e artístico. Nossa, tá tinindo demais na tela isso, mano. Muito bom, velho. E, né, pô, o bom de poder jogar acima de 60 frames, jogar isso aqui em 4K 120, tá ligado? Muito bom, mano. Isso aí, ó. God of War disponível no PC em janeiro, cara. 14 de janeiro de 2022, mano. Janeirão já.
Isso aí é um jeito da Sony também preparar a galera pro Ragnarok, né, mano? Olha que louco, 14 de janeiro e aí nós temos as novidades, né, ó. Vamos lá. God of War chega ao PC. O jogo do ano de 2018 chega pro PC. Estamos felizes em anunciar que God of War será lançado pra PC no dia 14 de janeiro. Todos nós da Santa Mônica estamos orgulhosos com todo o apoio e paixão dos fãs da série. No dia 21 de agosto desse ano, registraram a marca de 19 milhões e 500 mil cópias vendidas de God of War só no Play 4, né, mano? Olha que louco, o jogo vendeu quase 20 milhões de cópias só no Play 4. Imagino que não vai vender no PC, porque a própria Sony falou que o Days Gone e o Horizon Zero Dawn, eles tiveram um aumento de 100 a 150% de vendas trazendo esses jogos pro PC. Então o God of War que só no Play 4 vendeu 20 milhões, imagina no PC agora, tá ligado? Vai vender muito isso aqui, mano. Nosso principal objetivo trazer o PC é destacar o conteúdo excepcional que a equipe criou e aproveitar o poderoso hardware que a plataforma oferece, né? O jogo vai ter suporte a 4K, além de quadros por segundo sem limite. Então vai dar pra jogar God of War a 300 FPS se sua máquina aguentar, com certeza, né, mano? A nova versão inclui várias opções de gráficos para se configurar, de sombras alta resolução, espaço de tela e reflexos melhorados até oclusão ambiental e também vai ter, né, o visual único. Provavelmente vai estar mais bonito que a versão de Play 4 e Play 5, né? Porque nos consoles, quando você tem uma versão do jogo, ele costuma estar no médio ou high, podemos dizer, se você tem como comparar isso com o PC, né? E aqui vai ter coisa ainda de maior resolução, mas talvez sombras, ponto de sombras melhoradas, é capaz do jogo não só pela resolução e frame, ele tá mais bonito em geral do que a versão padrão lá do Play 4 e Play 5. Também estamos felizes em anunciar que teremos integração total com DLSS, cara, isso mesmo, das placas RTX da NVIDIA, ou seja, esse DLSS ele é um boost de performance muito grande que você tem, que as placas RTX têm nesse recurso, que ele renderiza numa resolução menor, mas faz um upscale via inteligência artificial para uma resolução maior, ou seja, você tem um resultado melhor, às vezes até que o nativo, que é a resolução nativa, porque ele tá aprimorizando essa imagem, só que com mais performance. O DLSS salva demais para jogar em 4K, cara, e principalmente em 8K também. Então, olha só, você não terá que sacrificar a configuração gráfica para ter uma resolução boa. Muito maneiro, cara. Além disso, também vai ter NVIDIA Reflex. Eu achei isso engraçado porque o Reflex, ele é uma tecnologia de baixa latência. Ele é muito bom pra você jogar online, jogar um jogo de tiro. Então Call of Duty tem, Valorant tem. E é muito estranho o God of War ter Reflex, tá ligado? Mas é da hora. Pelo menos você tem ainda uma resposta ainda mais rápida na hora de jogar. Isso nas placas NVIDIA, tá, mano? Nas RTX, principalmente. Além das melhorias de gráfico, também vamos incluir suporte pra tela 21:9, né? As ultra widescreen, que é aquelas grandonas finas assim, né? Beleza, mano. Experiência cinematográfica. Ó, os planos pro PC incluem suporte pra controle e customização pra mapear o teclado, né? Vai ter suporte pro DualShock 4 e DualSense. Outros controles também, então vai dar pra jogar agora um God of War no PC com controle de Xbox, tá ligado? E mouse e teclado também vai ter todo adaptado. Fora que na versão de PC vai vir com umas skins extras aqui, ó. Conjunto de armadura Deathval e skins do escudo e tudo mais, né? Isso aí, mano. 14 de janeiro de 2022. Inclusive, vou abrir a Steam aqui, ó. Ó, abri a Steam, o site da Steam já tá na primeira página, ó. God of War, cara. Aí, vamos entrar aqui mesmo qualquer data. Olha aí, mano. Quem diria, em God of War na Steam, cara. No dia 14 de janeiro dá pra fazer 200 conto, tá? Salgado, hein, PlayStation? Os caras tão metendo lá facosa mesmo, cara. Tudo bem que o jogo é de 2018, né? No PlayStation ele tá bem mais barato. Você compra direto ele por 30 conto numa promoção. Mas vão lançar por 200, quase preço cheio, né? Preço cheio seria 250 hoje em dia, né? Mas vai vir com tudo, com toda a dublagem e tudo mais, o Ricardo Juarez e tudo mais e pá. Muito massa, mano. E os requisitos, não tem ainda? Não tem ainda. Depois eu quero ver com vocês os requisitos, né? Pra gente ver o quão pesado o jogo vai ser, mas já tá falando que precisa de 80 GB pra botar o jogo no PC. Mas é isso, manos. Aí, suporte DLSS Reflex. Muito louco, cara. God of War PS4, God of War 2018, chegando ao PC no dia 14 de janeiro de 2022, mano. Eu quero trazer pra vocês conteúdo disso aqui, a gente jogar, testar o jogo no talo do talo pra ver como estão os gráficos. Quem sabe trazer um comparativo, comparando ele com a versão de Play 4 e de Play 5, pra gente ver também o quão com a versão de PC vai estar melhor, graficamente falando. E jogar com você, jogar no mouse e teclado e tudo mais, enfim, pra gente ver como tá o jogo no PC, beleza? Comenta aí o que você acha disso, mano, quais são suas expectativas, se você não jogou God of War no PlayStation ainda, e agora essa notícia é ótima pra você jogar ele no PC. Se você vai jogar ele no PC, vai comprar mesmo um duzentão, o que você vai fazer? Conte os seus planos. E você que tem PlayStation e PC, você vai rejogar o jogo no PC? Comenta aí, tá certo? Eu vou trazer pra vocês muito conteúdo com toda certeza. E aproveita e se inscreve no canal pra não perder, ativa o sininho e deixa aquele like pra ajudar. Vejo vocês numa próxima. Olha só, né? Acabou o ano e já tem God of War no PC. Falta The Last of Us. Eu acho que em breve a Sony traz um The Last of Us, sim. Se ela tá trazendo Uncharted, que é da Naughty Dog, em breve vai ter The Last of Us no PC também, manos. Enfim, comenta o que você acha, que você espera e vejo vocês numa próxima. Muito obrigado, grande abraço aqui, você é amigo de sempre, se dando game. Falou!